E aí pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos aqui ao canal da Mecânica MGR. Aqui quem fala é Marcelo. Estamos aqui no interior desse CrossFox. Tá com barulho na roda e a gente vai investigar o que que é. Quando a gente anda nele devagar, descendo, somente em descida, bem devagar, ele fica fazendo um barulho. Vou colocar aí para vocês verem. Conseguiram pegar, ouvir o barulho? É um barulho assim, é um nheque, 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 né? E agora a gente vai investigar ali o que que é, o que que pode ser, e eu vou mostrar isso para vocês aqui nesse vídeo. Subindo, né, para explicar melhor para vocês, quando a gente sobe, ele não faz. Você pode andar devagarinho de primeira, ele não faz. O único jeito que faz esse barulho é quando tá descendo em neutro, né, o carro desengrenado. Ele faz esse barulho. Quando a gente engrena o carro, o barulho parece que diminui. E também, fiz o teste com o carro no alto, se você vira a roda ali, não tem barulho, não aparece barulho. A única forma que faz o barulho é como vocês viram aí, é descendo devagarinho, aí ele faz esse nheque-nheque aí. Vamos descobrir o que é esse problema aí. Vou mostrar uma coisa aqui pra vocês, ó. Tá duro pra rodar. Quando a gente desmonta aqui, ó, deixa eu tirar a chave só pra mostrar pra vocês. A gente consegue pegar aqui, ó, e rodar, mas ó, tá parecendo que tá travando. Então aqui por aqui a gente já começa a ter uma ideia do que pode ser esse barulho que vocês acabaram de ver aí no vídeo que eu gravei. Deixa eu tentar aqui, ó, com a chave, ó, ele tá duro para rodar aqui, ó. Certo? Então a gente vou tirar aqui, vou desligar aqui o semi-eixo, soltar aqui pra gente já começar a ter uma noção aqui do que é, beleza? Aqui pessoal, ó, 100% de chance de ser o rolamento e o cubo, porque ó, tá vendo essa fuligem aqui? É do próprio rolamento ruim, ó. Olha lá, o rolamento já tem folga, ó. Tá rodando só o cubo em cima do rolamento, né? Ó, folga aqui, ó. Beleza? Então vou pedir o cubo e o rolamento pra gente substituir e matar esse barulho aqui na roda. Bom pessoal, removi aqui já, ó, da manga de eixo, né? Removi o cubo e o rolamento, ó. Rolamento bem ruim mesmo. O cliente já mandou a peça nova, que é o cubo, né? E aqui o rolamento. Nós vamos prensar tudo aí, colocar no lugar, depois montar aqui de volta. Aqui dar uma limpadinha aqui. Vamos ver se parou esse barulho aí. A gente vai parar. Aí com certeza vai parar esse barulho aí na roda. Vamos andar nele pra gente ver se acabou o barulho. Se era só isso aí. Barulho diferente, né? E não parecia rolamento. Porque o rolamento, pra quem tá acostumado aí, os amigos reparadores, até mesmo aí quem às vezes é leigo, já viu, já ouviu, ele faz um barulho diferente. Ele ronca, né? Ele não fica fazendo aquele nheque-nheque que tava fazendo aí. Até eu no começo não apostei que poderia ser. Falei, será que é rolamento? Eu cheguei a olhar tudo, né? Essa suspensão desse carro, não tinha nada, tudo certinho. Parte de freio também. E o barulho tava aí, né? Provavelmente agora a gente vai fazer o teste aí e matar a charada se realmente era no rolamento. Pessoal, saindo aqui no CrossFox, fazer o teste, né? O mesmo teste que eu fiz aí no começo do vídeo. Vamos ver se resolveu, se o barulho era o rolamento mesmo. Vamos lá, vou tentar gravar aqui pra vocês. Eu vou tentar pegar aqui, ó, descendo devagarinho, né, 20 por hora. Ele fazia o barulho, ó. Aí, não sei se deu pra perceber, mas acabou o barulho. Realmente ali foi o rolamento, né?
Vou voltar lá para a oficina e finalizar o vídeo com vocês. Como eu disse aí no início do vídeo, barulho pode enganar muitas vezes a gente aí, né? Em manutenção, tem que tomar cuidado para não condenar nada errado aí, né? Beleza? Isso aí, pessoal. Acabamos de dar uma volta aqui no CrossFox e resolvemos aí o BO, né? O barulho era o rolamento. Para vocês verem aí que barulho de rolamento ele é característico, né? Ele faz roncado, né? Mas nesse caso aqui, ó, poderia andar em velocidade de 60, 70 por hora, podia andar nessa velocidade de 60, 70 por hora, ele não faz barulho, não roncava. E com a roda no lugar, a gente não percebia a folga. É incrível, né? Vocês viram, eu desmontei, soltei, a hora que soltou a homocinética, apareceu o problema aí. Beleza? Então, foi resolvido aí o barulho aqui. Era realmente o rolamento, já substituímos o rolamento em cubo, que tinha uma folga já no cubo também. Beleza? Então, vamos encerrar o vídeo aqui com vocês. Forte abraço para quem chegou até aqui e até os próximos vídeos aí no canal. Valeu!